Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Gringor aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós tomamos uma bela surpresa aqui com essa rebelião de unidades de último nível em Penhasco Negro, por algum motivo que eu desconheço. E eu vou ter que recuar aqui o Musgo para ajudar a defender, porque senão a gente vai perder a cidade, muito provavelmente. Então, eu vou descer ele aqui. Vou devolver Colinas de Varenka aí para pôr o Podrão, que eu acho que ele já tem condições de se defender já. Então. Gift, o Hipodrão, Colinas de Varenka. Vou pegar aí, meu querido. Desculpa aí não poder te ajudar no momento, mas é porque surgiu uma emergência. Começa a rebelião aqui, ó. Ó, Goblins da Noite, normal. Não, os caras me mandam Orc Negro, direto. É, eu acho que o Quick pegou o desfiladeiro, né? Pelo que eu lembro. Exatamente, pegou. É, Borgucci. Vou colocar pra você aqui agora sim a ameaça de olho vermelho. O nome de Morgut Esmagacara começou a surgir quando os Peles Verdes lutaram contra os Skaven nas partes baixas das montanhas de Olho Vermelho. Ele realmente aproveitou as batalhas conforme ele dilacerava Skavens e batia sua cabeça contra ogros roedores. Beleza, então é uma liderança aumentada e mais força da arma lutar contra os Skavens. Justamente o que a gente precisa agora. Então vamos lá, Gringor. Ué, achei que tinha Skaven aqui. Então eu não vou colonizar, porque senão eu vou perder metade do meu exército. Que cidade vocês pegaram? Ah, maciço de granito. Ei, Quick, tô chegando aí, hein? Bom, então. É, ficou decidido que eu vou matar os Skaven. As pessoas que falaram pra eu. Chamar embaçado, eu falei que não ia rolar, porque tem um motivo de corrupção que vai atrapalhar os outros vassalos. E eu espero que tenha dado pra entender, porque realmente não dá, já é difícil. Coloca isso daqui. Põe crescimento aí. Porque senão todo mundo vai ficar recebendo corrupção. Também falaram pra transformar os vampiros em vassalo aqui. Talvez, até faça isso, porque os vampiros é mais fácil de controlar a corrupção deles, porque quem é o vizinho aqui sou eu, no caso. É, já os Skaven, se eles espalhar uma cidade subterrânea em qualquer lugar aqui, vai ficar espalhando muito mais do que os vampiros poderiam espalhar. Então eu posso transformar Lame em vassalo e dar essa província pra eles aqui. E o resto aqui eu esmago. Um Gorbad, seria muito bom se você atacasse aquela rebelião ali, meu querido. Até esqueci que você estava aí. Você está com o exército cheio, você pode muito me ajudar lá. Por favor. Gorfang, bate nessa rebelião aqui pra você ganhar experiência. Manhoso bichão, coloca especialista. E beleza, acho que é isso. Vamos falar hoje sobre os Senhores da Guerra da Infâmia, o A dos Peles Verdes. Após a derrota na Passagem do Fogo Negro, a população de Peleverdes foi abatida a um nível administrável, permitindo que os reinos de homens e anões recuperassem. Opa! Interceptação de Skavens. Tchau, é muito pequeno para lutar comigo isso aqui, né? Permitindo que os reinos de homens e anões recuperassem muitos de seus territórios perdidos. Bastante reduzidos em números, os Peleverdes foram expulsos de muitos reinos dentro das montanhas das bordas mundiais. No entanto, os reinos maiores como Karak-Ungur, Karak-Varn, Oito Picos e muitos outros estavam muito infestados para desalojar adequadamente, permitindo assim aos Peleverdes para manter uma posição firme dentro do Velho Mundo por muitos séculos vindouros. Com o tempo, os Peleverdes acabariam por recuperar sua força outrora formidável e atacariam implacavelmente os reinos dos homens e dos anões. No entanto, esses ataques são geralmente pequenos, fáceis de despachar e muitas vezes insignificantes. É somente quando uma massiva é formada que os Peleverdes se tornem mais uma vez uma grande ameaça. Como tal, a história remanescente dos Peleverdes é frequentemente dividida entre vários UAs principais, cada um liderado por um senhor da guerra igualmente notório. Beleza, com isso a gente praticamente encerra a história aqui dos Peleverdes. Vamos entrar agora só nas características da raça, no quesito biologia, essas coisas e tal. Mas é o que eu falei, eles mais participam da história dos outros do que tem sua própria história, então, normal. O Gorbad me ignorou completamente, esse maldito. Eita cacete. Mano, eu não entendo esse bug, às vezes a câmera vai pro outro lado do mundo. O Khan do Hobgoblin, Penhasco Negro. Um Khan chegou do deserto devastado após cruzar o Passo Mortal. Espalhou destruição em parte do seu território. Como bem típico da espécie deles, os covardes fugiram pelas montanhas do fim do mundo, antes que pudéssemos lidar com eles. Meu amigo, realmente não é o melhor momento para você danificar minhas construções. Sério. Realmente não é o melhor momento.
Eu poderia tentar usar o subterrâneo, mas eu tenho risco de ser interceptado por eles. Então, de verdade, eu não gostaria de fazer isso. Eu vou chegar em marcha aqui mesmo. Que é o que dá pra fazer. Infelizmente não vai ser suficiente pra pegar reforço, eu acho. É. Droga. Pode ser que eles me ataquem no próximo turno. Bom, Gringor, o Quick não deu sinal de vida por aqui, né? Não tem como a gente chegar. Opa! Não, pera, parece que dá pra andar por aqui. Não? Não é possível que você não chegue do outro lado, Gringor. Estou bem triste. É, mano, até onde você consegue ir aqui no subterrâneo, velho? Porque não tá mais aparecendo o xizinho. Pera. Não dá, essa floresta aqui é intransponível, aparentemente. Tá, vem pra cá então. O Quick tá voltando pra cidade dele lá e a gente tá indo atrás. Cara, que Asgal, vou melhorar você. Se bem que eu posso gastar melhorando 8 picos, né? Aí eu posso construir um negócio aqui. Ah, não tem marco de evolução, é só pro Skarsnik. Pô, tribos pele verdes, por que que não tem? Estou triste. Poxa. Ou. É, não tem como gastar pra melhorar a penhasco negro. É, sei lá. Gringor subiu de level, coloca frenesi. A liderança, a valentia e perícia marcial de Gringor são deveras impressionantes, levando-se em conta que ele é um bicho de corpo e alma. Tá, com frenesi agora ele vai ficar levemente sinistro. Perceba a ironia no levemente. Biologia. Começando com uma frase aqui de um sumo sacerdote de Verena. Todos os orcs, mesmo os mais inteligentes, se parecem com nada mais que brincadeiras com crianças, que foram magicamente garantidas com um tamanho enorme, força horrenda e uma variedade de armas bárbaras. Henrique Maus. Os pele verdes são frequentemente divididos em três espécies principais: os orcs, os goblins e os squigs. Esses pele verdes são únicos em comparação com outras raças, já que sua composição genética é totalmente diferente de qualquer outra criatura que vive no mundo conhecido. Existem abundantes teorias de que a raça pele verdes abriga traços genéticos de forma de vida tanto de animais quanto de fungos, e que é essa biologia incomum que dá aos pele verdes sua notável constituição. A coloração verde da espécie também poderia ser explicada, sugerem os estudiosos do Império devido a alguma forma de algas ou fungos verdes que permeiam sua composição celular. Tal substância poderia quebrar e reparar o tecido danificado a uma taxa incrível, representando em parte o metabolismo extremamente durável dos orcs. Boa, Gorfang. Embora as duas raças estejam biologicamente relacionadas umas com as outras. Opa! Ah tá, ele atacou perto de uma cidade minha. Elas são notavelmente diferentes em sua aparência e características. Por exemplo, os orcs são naturalmente criaturas grandes, com braços longos e pernas curtas, grandes placas de músculos movendo-se sob a dura pele verde. E suas mandíbulas são revestidas com presas malignas, que sobressaem de sua mandíbula. Eles têm olhos vermelhos redondos, é um comportamento geralmente ruim e são naturalmente carecas, normalmente com 1,80 m de altura. Eles podem ter até 7 metros de altura, quando esticados para fora de sua inclinação característica. Não me ataca, rebelião, por favor, espera um turno. Um turno. Yes! Confederação dos Anões Karak'kadin. Feras destruidoras. Javalis dóceis ou mais velhos são usados para puxar carrinhos com pilhas enormes de coisa que brilha depois de um saque. Quem não gosta de coisa que brilha, não é mesmo? Tá, coloca agora aqui robô sagaz. Isso aqui afeta todo o mapa. Chamando os goblins são traiçoeiros e roubarão o poder de um mago inimigo. Cacarejando feito loucos. É isso que a gente quer. É isso que a gente veio buscar. Agora sim, tchau. Rebelião dos infernos. Nunca vi uma rebelião vir tão forte, velho. Tá doido. Tudo bem que isso era comum no começo do primeiro Warhammer, mas. Poxa, com mod não vai acontecer isso. Eu já tenho um mod que arruma isso.
Coloca aqui os rapazes. E agora vamos voltar lá, né? Eu não vou recrutar mais nada pro seu exército porque já tá deveras caro. Gastar alguma grana aqui para reparar agora. Tá, gringo, agora a gente vai vir para cá. E aí, Quick, beleza, velho? Pronto pra ser esmagado? Ai, mano, perfect timing. Pra quem entende inglês, eu perguntei se ele tá pronto pra ser esmagado. Aí ele fala: o Quick diz não. Eu tô muito bom em pegar esses perfect timing em jogo, né, velho? Parece até que é pegadinha com a Nalbum, mas não é, mano. É realmente isso que acontece. Eu vou ficar bloqueando esse cara aqui se eu conseguir pra ele não atacar o meu carinha das colinas de Varenka. Caraca, que timing maravilhoso, mano. Meu Deus do céu, velho. Tá, melhorar aqui seria interessante. Já tem bastante negócio de recrutamento aqui, né? Então melhor isso aqui mesmo. Assim um cara com 8 picks ganha uma guarnição melhor. Como é que tá a sua ordem pública aí? Tá horrível, meu querido. Você tem que construir coisas. Eu não sei onde você tá indo, porque a gente não tá em guerra com o Cetera, mas eu sugiro que você volte pra defender sua cidade, senão você vai perder ela. Tipo assim, de verdade. Barakvar até que tá de boa. Difícil. Eu provavelmente vou pilhar aqui Karagor Hood, depois eu pego, mas só pra ganhar uma grana mesmo. Que vieram reclamar que eu não estou pilhando suficientemente. Que eu não estou sendo um orc suficiente. Eu vou mudar, guys, calma. Eles respeitam o poder e a força, e naturalmente tendem a se tornar maiores e mais fortes à medida que crescem em sua sociedade. Enquanto eles não têm sequer inteligência mais básica como raças mais avançadas, orcs possuem imensa astúcia e instinto de sobrevivência. Em comparação, os goblins são diminutos e frágeis em todos os sentidos, comparados a um orc. Eles compensam isso por ter grandes números e um comportamento astuto. Eles são covardes por natureza, mas são altamente adaptáveis em quase todos os ambientes. Geralmente usados como escravos ou como servos involuntários, os goblins, no entanto, desempenham um papel importante na sociedade Pele Verde. Eles são inteligentes o suficiente para fabricar armas cruas, coletar alimentos e estabelecer as cabanas e casas de seus primos maiores e mais estúpidos. Orcs são muito grossos e preguiçosos para serem contados em outra coisa que não seja lutar. Então a relação entre orcs e goblins é essencial, mas não é igual. Este emparelhamento permite que os orcs tenham uma força de trabalho estável e confiável, enquanto os goblins ganham sua proteção brutal contra ameaças externas. Squigs, por outro lado, são uma espécie unicamente separada, mas biologicamente relacionada, da raça Pele Verde. Um número de ramificações bizarras de Squig foram vistas em vários lugares dentro do Velho Mundo. Embora inevitavelmente favorecessem áreas sem luz, eles geralmente parecem adaptados a qualquer ambiente em que cresceram. Humanos infelizes o bastante para encontrar no Squig, geralmente. Opa! Não tinha visto que estava acabando o turno. Bom, dá para ir direto para Karagor Hood aqui, só ignorar o Quick, que aqui tem muralha. E com certeza deve ter outro exército sendo montado aqui dentro, né? Exatamente. Para minha alegria. Não, para minha tristeza, ele tem um senhor com um relâmpago dimensional, porque eu ia falar que na guarnição não tinha nada. Mas tá bom, né? Vamos lá aguentar essa magia chata. Ok, bom, essa batalha aqui tem aquela parte do muro que eu adoro, que é esse cantinho aqui que você pode ficar escondido das torres, é excelente. Ainda mais quando você tem artilharia. O Gringor vai subir aqui com o Borgut e alguns rapazes. Eu vou mandar só uns dois para começar. O restante ia ficar aqui atrás, meu vizinho ligou a música, a gente parece ter mais uma pegadinha, né? Mas não é pegadinha não, é porque ele assiste o canal mesmo e sabe quando eu tô gravando esse corno. Mas enfim, minhas fortalezas mais fortes vão esperar aqui atrás. E vocês aqui também fica aqui, porque eles vão começar a jogar rato na gente já já. Então, começa, pausa, Gringor, sobe aqui. Você aqui, os outros dois rapazes. Aqui. Daqui a pouco eles invocam algum rato aí. Bom, eles têm uma praga tempestuosa que eu não sei onde está. Se eu achar ela, é nela que eu quero que vocês mirem. Deve estar escondida.
Ah, é lá atrás. Fraco tempestuoso de alabarda. É a única ameaça que eles têm nessa cidade aqui. Nesse momento eles devem estar pensando aonde que eles vão jogar os ratos, porque tem rapazes em todos os lugares, né? Mas vou tentar mirar nela lá. Só tem um grupo de praga. O profeta da ruína tá bem perto aqui, eu achei que ele ia estar lá pra trás, eu acho que eles colocaram o Quick lá pra trás. Então. Ah não, o Quick tá chegando ainda, ele tá fora da cidade. Tá, invocaram aqui. Ah, só batendo as atalhadas, gente. Sem segredo. Não precisa nem movimentar muitos orcs, porque todos os orcs aqui aguentam brigar com elas. Tá bem mesmo nessa aí. Sério que vocês mandaram rataiadas de lanças pra brigar com o Gringor. O Gringor subindo a escada, muito engraçado. Tamanho do cara subindo a escada. Vem cá. Vem cá, com o maioral. Não, o maioral é o lobo. O maior é mais durão. Seus esquives fedidos, imundos. Mais um grupo. Mais um grupo. Mais cadáver de rato pra matar. Gringo já deve estar entediado já. Nossa, mas foi três decapitações em um golpe, velho. Vocês viram isso? Meu Deus. Alguém para esse homem, quer dizer, esse orc está louco. Vou começar a parar de invocar rato e eu posso avançar mais gente. Por enquanto eu vou ficar só nisso aqui. Acho que eu poderia até descer o Gringor lá que não ia dar nada. Aí se colocar a praga de pessoas no portão, mais fácil pra mim. Agora eles colocaram aqui nos meus arqueiros, só tirar eles daqui, não tem problema. Tem rapaz aqui atrás pra proteger eles. Vocês vão colocar no grupo 1 só pra eu saber quem tá aqui na muralha. Tem algum dos com nome aqui? Não. Os rapazes zangados aqui. Ou os rapazes putaços não estão aqui. Nem os imortais. Mas o Lança os Indesejados está aqui matando 97 já. E eles subiram a praga de pessoas pro muro. Pra tentar parar esse monstro que é o Gringor, né, velho? O Quick tá aqui? Quick! Você veio se matar aqui? Não, calma aí, o Quick é frag do Gringor. Sai fora! Sai fora vocês, sai fora, sai fora! Ai meu Deus, pera aí. O Quick, meu, mal chegou já morreu. Eu nem vi que ele tava aqui. Desculpa aí, Gringor. Deu tempo de matar ele, infelizmente. Praga tempestuosa que também já pediu arrego. Então agora pode mirar em qualquer coisa aqui. Mira nessa ratalha aqui, sei lá. Ou alguma unidade de projétil, mas acho que não tem mais nenhuma. Agora é só nós e os rapazes chutando alguns. Mano, eu vou jogar o Gringo lá embaixo. Vamos ver o que dá. Quantos ratalhas ele mata? Venha, venha, venha. Venha brigar com o Gringor. Ele tá entediado. Cadê os roedores, a abominação pra brigar com ele? Manda uma coisa que presta aí, velho. Gringo, mas tem que bater, né? Por favor, senão você morre mesmo. Tá, o xamã deles. Cadê? Ali atrás. Tá, vamos descer então. Mas o Gringer vai ficar aqui brincando. Nesse meio tempo ele já matou mais de 20. Nesse tempinho daqui. Aparentemente eles não podem invocar mais ratos. Então tá na hora da gente aproximar a galera aqui. Os outros grupos. Começou a magia. Você vai lá atrás tentar pegar ele, ô Borgut. Faz essa pra mim, vai. Passar aí. Seu alvo tá ali na frente, ó.
Só ir lá, mano. Isso aí. Só sai passando. É, skill escravo, né? Ninguém liga. É, agora não vai dar pra andar não. Mata aí, velho. Vou subir aqui mais um de vocês. Atira aqui um pouco que o nosso queridíssimo mão direita ali tá preso, não consegue nem andar. Os rapazes vão correr porque é muito rato pra eles. São bons de matar rato, mas é muito rato. Orcs negros, se aproxima aí. Vocês aqui também, meus arqueiros, pode se aproximar aqui pra atirar por cima. Vocês, grandãos, vem pra cá também. Eu sinto que os dois estariam fazendo uma competição, vou ver quem mata mais rato aqui, mas não tem nem como competir com o Gringor, né, velho? Mano, 820 de dano de arma, 100 de ataque corpo a corpo. Se não tivesse Chatonildo jogando magia, isso é uma delícia, mas infelizmente. Né, Gringor? Olha a pilha de corpo que esse cara tá fazendo, velho. Lá acho que tem muito mais, Gringor. Muito bom quando seu senhor tá forte assim, você pode mandar ele em grupos enormes de infantaria, tipo, ninguém para ele. Aí você vê realmente que ele é um senhor lendário. Uma delícia isso. Olha isso, mano. Nossa, muito bom, mano. 167 kills pra ele já. E o nosso aqui, lanças desejadas, 339. Legal de matar skill também é isso, é que você pega tipo centenas de inimigos, você mata eles como se fosse nada. É muito divertido. Tá, não vamos subir mais gente não, porque. O Quick voltou? Ah não, Gringor. O Quick voltou. Quick voltou. Claramente tá querendo uma marretada do grandão. E aí, Quick? Foge não, hein? Ah, morreu. Nossa, mas morreu gostoso agora. Pega ele, Gringor. Vai, Gringor. Gringor, aqui! Uma paulada na cara dele. Vai, Gringor, agora. Não, Gringor! Pou! Acerta ele, Gringor. Agora foi. Agora foi. Aí. Boa, Gringor. Pode voltar a brincar lá com os outros. Vamos lá salvar a mão direita lá que ele tá passando por maus bocados ali. Aí ele já matou 157, ó. Vai tirando. Tá quase te alcançando, Gringor. Tem que aumentar essa contagem aí de novo. Attack the Geats! Geats acho que é Goblin. Na língua deles. Como é que tá isso aí? Ô, grandãos, sobe aqui. Como é que tá aí, meu querido? Divertindo muito. Que bom que a gente pegou aquele atributo pra você lutar contra os escaves, né? Errou! O portão é nosso? Não. Ou o portão quebrou? Também não, porque eles abriram. Não, acho que abriu sim. Então, agora é hora de invadir, guys. Vamos, rapazes! Send the boys! Então você se esconde aqui, meu querido. Eu não quero perder você não. Bad boy.
Bom, aqui a gente pegou vários aqui, segurando aqui um grupo. Boys. Ah, agora sim, Gringo tá aqui lutando lado a lado com sua mão. Meu! Mano, olha essa pilha de corpo. Mas tem uma coisa que eu valorizo em jogo de guerra é quando o corpo não some. Porque é aí que dá tensão pra batalha. Olha o tanto de corpo que tem aqui, velho. Carrega muito. Esse aqui é só do Gringo, todos esses aqui são do Gringo, tá? Caraca, é muito bom matar esse velho. Não importa a raça, sério. Gringo, para de ficar brincando de rodar e bate. Obrigado. Ai não, ai não, ai não, ai não, magia não! Chato pra caramba essa magia da ruína deles, meu Deus, mano! Brigands! Já tem uns grandão brincando aqui. 368 kills pro Gringor, 280 pro Borgut. Tá rolando uma competição, tô falando, velho. Se você está assistindo esse vídeo agora, você comente aí quem você acha que vai ganhar essa vantagem de kills antes da batalha acabar. E depois você vê se você ganhou e comenta aí embaixo, fala, perdi ou ganhei. Vamos ver quem ganha. Nossa, essa câmera bugando aí, qual dessa pedra gigante aí? Só queria ir lá pegar o profeta deles, mas não para de vir rato aqui, velho. Vai ficar difícil chegar lá. Nossa, tanto de grupo que tá acertando a magia, velho. Vem pra cá e flanqueia aqui, velho. Olha isso, não para de vir rato, meu Deus, mano. Vem pra cá, vocês. Ok, deixa eu fazer um microcorte aqui. Seguimos. Meu, será que a gente pode alcançar aquele profeta da ruína? Por favor, já correu todos os skills aí. Já encheu muito saco. Faz uma barreira de rapazes aqui. Agora os arcos negros chegaram aqui na brincadeira. O cara tá jogando magia ainda, velho. Uma magia, tirou tipo 30% da vida dos orcs negros, velho. Tá doido, mano. E é uma magia que pode ficar soltando toda hora ainda, isso que é um chato. Caraca, velho, até aqui do lado do cara tem esse que me atrapalhando. Aí, Gringor, só mais duas porradas aí pra ele ficar quieto. Mais uma, mais uma, mais uma. Cacete de rato chato, eu tô igual o Gringor já, mano. Para aqui, seu zoio vermelho do caramba. Um monte de gente desistindo. Acho que acabou. Bom, com certeza eu não vou conseguir perseguir todos os exércitos do Quick que tá do lado de fora, né? Mas a maioria que tá aqui dá pra tentar. Aqui tem muitos grupos aqui, ó. Eu não sei qual deles pode ter vindo do exército do Quick, mas na dúvida a gente mata todos. Só clicar pra todo mundo atacar aqui e pronto. Agora acelera e deixa as coisas fluírem aí. Fica bloqueando aqui esse caminho. Tudo isso conseguiu passar. De todos os grupos que eu mandei vocês atacarem, vocês praticamente cercaram ele e tudo isso conseguiu passar. Beleza. Deve ter sido mesmo.
Ah, tá só olhando aí, Borgut. Ah, tá bom, vai. Bom, podemos dizer aí que todos os rapazes se divertiram bastante, né? Só teve um de lança aqui, acho que foi esse aqui que matou zero. Quando tava na tela de carregar a batalha. Mas o resto se divertiu bastante. Ficou um pouco acima aí as quantidades de kill que cada um fez, porque como é a batalha de cidade, toda a guarnição morre, não foge ninguém, né? Mas quem ganhou aqui foi o Gringo, aparentemente, né? 466 kills a 394. Foi uma boa competição, eu diria. Tá, vamos spoiler e ocupar isso aqui. Pronto. Vermicida, veja como ele corre desesperado em direção ao esgoto onde ele costuma se esconder. Derrotou o Quick Cabeçador. Bônus contra infantaria, mais 6. Coroa do Comando. A Coroa do Comando foi usada em inúmeras batalhas. Seu portador é imbuído de grande autoridade, motivando os seus súditos a sentir uma coragem inabalável. Tá, Gringor, vamos colocar pra você agora pra melhorar os nossos rapazes, eu acho, hein? Se bem que o A aqui ia ser muito bom também, né? Mais ataque corpo a corpo. Coloca duro de acertar, porque assim você fica mais tanque. Bom, aqui dá pra recrutar coisas. É bom, repara isso daqui. O ruim de spoiler ocupar, por isso que eu não gosto muito de fazer isso, gente. Precisa entender. Eu tava com 7.100, depois da batalha com spoilers, né? Aí eu ganhei 1.900 spoilando. Então no caso foi pra 9.000 ali, praticamente, né? Só que na hora de reparar as coisas que tem na cidade, você perde tudo que você ganha. Então, tipo, não tem bônus, tá ligado? Você não ganha nada com isso. Mas enfim. Bom, aqui eu tenho um monte de Aracnos pra transformar em vassalo, que tem duas cidades. E eu vou transformar eles em vassalo. E vou dar a cara aqui, essa província inteira pra ele, das montanhas do fim do mundo do sul aqui. Mas por enquanto vamos só recuperar o rapaz que eu perdi aqui. Você pode continuar tentando bloquear o exército aí do Rindle, não deu certo. Acho que eu poderia vir aqui tentar pegar essa cidade dessa rebelião aqui, né? Só pra fechar a província de Penhasco Negro. Quem sabe deixar mais estabilizada aí. You're making me angry. Melhor a Montanha Sombria aqui. Pra botar muralha. É bem provável que o Quick tente usar caminho subterrâneo pra passar pro outro lado aqui e espero que eu consiga interceptar. Se bem que ele morreu, né? Então vai vir outro senhor aí, qualquer. Ainda assim não vai conseguir dar conta do Gringor, porque quase ninguém consegue. Humanos infelizes o bastante para encontrar um Squig geralmente se encontram com uma das variações dos Squigs da caverna mantida pelos Goblins da Noite. As grades da caverna movem-se lançando sem grandes saltos com suas pernas poderosas, depois saltando para cima novamente assim que atingem o solo. Eles parecem ser bastante míopes, presumivelmente por causa da sua criação na escuridão dos sistemas de cavernas subterrâneas. Seu movimento não tem padrão discernível, eles vão saltar em uma direção aleatória na esperança de pousar perto da comida. A fisiologia da raça Pele Verde também é bastante notável. À medida que os Pele Verdes envelhecem e vencem batalhas contra adversários maiores, eles são bombeados com doses extremas de adrenalina e hormônios que ajudam a aumentar seu tamanho e forças naturais. Essas características são as mais comuns entre os orcs e não os goblins, já que os goblins são frequentemente atormentados implacavelmente, o que naturalmente prejudicaria consideravelmente seu processo de crescimento. Reprodução. Os Pele Verdes são híbridos de formas de vida de animais e fungos e se reproduzem por meio de esporos quando liberados continuamente do corpo de Pele Verdes. Quando esses esporos se enraizarem, a pele de feltro do bebê é formada no subsolo e, uma vez totalmente amadurecida, cavaria seu caminho até a superfície sob a cúpula de uma touca de cogumelo enrugada. Eu tô achando que o Gorbá já perdeu a cidade dele, por nada. Sério. Estrito. Regimes não podem ser mantidos sem uma disciplina fervorosa. Passou vários turnos em um povoado com baixa obediência. Ah, se bem que eles conseguiram aparentemente controlar aqui. Ainda bem. Não quero que ele perca a cidade. Não quero que nenhum vassalo meu perca a cidade. Bom, Musgui, parece que não tem uma batalha aí, meu querido. Exatamente, os boys agradecem. Ah, eu vou só resolver isso aqui, batalha de rebelião, afinal de contas. Vou ocupar porque não tem nada para spoilar aqui, rebelião. Catador de cogumelo. Não são só os goblins da noite que curtem fungos, os outros pele verdes também. Os catadores de cogumelo saem para buscá-los. Caso sobrevivam, os squigs, é claro. Coloca a coceira chata de novo.
Pode reparar isso daqui, tira isso. Tá difícil bloquear o exército aí, meu querido. Finalmente conseguiu. Que aí assim ele não consegue alcançar a cidade aqui da Colina de Varenka. Por isso que ele fica atrapalhando. O Borgut subiu de level. Coloca aqui pra ele agora. Mais vida. Ah, foi treinamento. Já foi um senhor da guerra que assumiu aqui. A nossa guarnição já está cheia, então não tem problema de eu descer aqui agora para destruir o que sobrou do Quick, que ele não vai conseguir pegar a carga do Hood sozinho. Vim até aqui porque aí eu reparo um pouco do meu exército. Decreto, coloca obediência, crescimento e ordem pública. Quer dizer, ordem pública e obediência é a mesma coisa, não sei o que eu estou falando. Cara com oito picos, seria interessante melhorar isso aqui. Pra gente ganhar obediência e não ter rebelião, né? Porque vai que vem uma rebelião igual o Penhasco Negro, aí não tem o que fazer. Tá louco, aquela rebelião foi sinistra, velho. Juro que eu fico com medo de perder minha cidade. Vou pegar level 4 logo aqui, Penhasco Negro. Falta 2 de crescimento. Mas que agora que eu peguei a província inteira, que eu botei o negócio de crescimento ali de decreto, vai ajudar bastante aí, não vai demorar tanto. Porque a gente precisa de mais dinheiro, velho. Eu quero mais um exército. O próximo exército é o dos Goblins. Essa é toda a base do ecossistema Pele Verde. Opa! Ah, paz, com certeza. Produzindo primeiro Squigs, depois Snotlings, que cultivam os Squigs e o fungo que eles alimentam, depois Goblins para construir os assentamentos de Pele Verde e finalmente os próprios Orcs. Isso significa que os Pele Verdes, onde quer que vão, terão uma abundância de comida, escravos e outros recursos. Um ecossistema móvel que sustenta à medida que eles liberam o seu UAAAAAA! Em todo mundo conhecido. Subespécies Orcs. Orc comum. O Orc comum é o subgrupo mais amplo das espécies Orcs. Embora os Orcs médios estejam ao redor da altura de um homem, eles se elevariam sobre os humanos se eles ficassem em pé, em vez de em sua postura inclinada. Eles são imensamente largos e sólidos, ossos grossos, músculos densos e são quase completamente ininteligentes, além de seus instintos mais básicos. Para um orc, não há alegria maior que a da batalha, e a violência é uma parte diária da vida dos orcs. Liderados por líderes tirânicos chamados de chefes de guerra ou chefão de guerra, né, senhor de guerra ou chefe de guerra. Esses orcs são brutos gigantescos que fazem os irmãos goblins parecerem ruins em comparação. Eles geralmente estão armados com um simples choppa, que é um fatiador, né? Um termo genérico para qualquer arma de combate próxima, e algum tipo de armadura grosseira para se protegerem. Aparentemente destruíram ali a tribo dos Homens-Fera, dos Sentigor, e o Musgi ganhou um boa, o que é muito útil. O que tem aí agora? Tá, não tá tão forte não, mas é melhor que nada, né? Melhora isso daqui, coloca crescimento. Que precisamos de crescimento urgente. Eu realmente não quero mandar vocês matar na cidade dos anões ali, então por enquanto só vem pra cá. E Gringor ataca aqui o maciço do granito. Só mata esse cidadão aí. Não vou subjugar. Não quero corrupções que sendo espalhadas nas minhas províncias nem dos meus vassalos. Espero que vocês entendam isso. Armadura da Fortuna. Aqueles que vestem a Armadura da Fortuna parecem estar nas graças de Ranald. São capazes de aparar golpes letais com a sorte. Tá? Os malucos dos Oito Picos, Goblins da Noite Fanáticos. Esse esquadrão extraordinário de Goblins Lunáticos faz de tudo para cumprir a vontade de Skarsnik, mesmo seus planos e tramóis mais diabólicos em busca da vitória. Tá, tira isso daqui. Coloca duro de acertar de novo, do qual eu nem li, né? Deixa eu ler para vocês. O combate corpo a corpo é uma combinação letal de golpes e investidas. Contudo, não se trata apenas de ataques ofensivos. Há paradas e outros movimentos defensivos também podem vencer a luta. Isso é verdade. Toma, bloquear.
Escoteiro canino, montado sobre um gigante lobo felpudo, esse goblin é um veterano de guerra que já fugiu de incontáveis inimigos na época dele. Aumentou a linha de visão de campanha. Pode colocar crescimento e obediência. Tá, tem um monte de gente renomada agora aí de goblin. O que significa que tá na hora de montar o exército goblin, eu acho, né? Então eu gostaria de fazer com um goblin da noite o exército. Porque da floresta acho que não ia ficar muito legal. O goblin da noite ele é mais armadurado, fica menos vergonhoso de fazer um exército de goblin. Bom, chamar goblin também não seria tão ruim. Mas eu vou esperar pra ver se aparece outro um goblin. Ah, esse aqui na verdade é pra polícia inimiga, achei que era pra minha. Ah, então é útil isso aqui. Fura tripas, seja bem-vindo. Vou colocar a patrulha em marcha aqui. Vou começar seu exército com coisas bem básicas, então. Na verdade esse aqui não, porque senão não vai dar pra usar. Vou começar com. Bom, a cavalaria de Squeak seria boa. Esses dois aqui seria bom também de ter no exército. Acho que eu vou esperar mais um turno, vai, porque aí eu pego mais dinheiro para gastar. Você pode começar pegando uns pesos aqui de só escudo de carne, que são os Snotlings. Então pega aqui, sei lá. Na verdade pega quatro desses. Pronto. Esses aí são meus escudos de carne do exército. Agora o Quick vai ter que se matar nas minhas cidades, que ele não tem cidades. Orcs selvagens. Orcs selvagens são uma espécie feroz das espécies orcs. Essas tribos de primitivos são conhecidas por habitar as Badlands ao sul do Velho Mundo, que é esse deserto que a gente tem aqui na parte esquerda das montanhas. Tá, achei que os dois iam vir se matar na mesma cidade. Tchau. Não morreu ainda. Orc negro. São uma raça de orcs mais poderosa, originalmente criadas pelos Anões do Caos para serem usados como escravos, mas que desde então se rebelaram e encontraram lugar na sociedade de pele verde normal. Eles são naturalmente maiores, mais fortes e mais mesquinhos que os orcs normais. Seu nome deriva do tom mais escuro de verde ou preto em sua pele. Outra razão para o título também pode ser pela sua armadura de cor preta e seu horrendo mau cheiro. Embora outros orcs tendam a desprezar a inteligência dos orcs negros, os orcs negros são, se não mais inteligentes, pelo menos muito mais organizados. Eles estão acima das lutas internas que acontecem na maioria das tribos e resolvem suas diferenças com outros pele verdes com disputas ordenadas de cabeçadas. Subespécies Goblins. Goblin comum. Goblin comum é o subgrupo mais amplo das espécies goblins. Embora sejam muito mais curtos que seus primos maiores, eles são, no entanto, particularmente inteligentes e engenhosos comparados aos orcs, tornando-os artesões principais, se não medíocres, e os construtores de uma tribo dos pele-verdes. Goblins da floresta. São primitivo. Opa! Não, meu querido, eu vou atacar você. Quero mais um vassalo aqui. São os primitivos, ataque feral da espécie orcs, conhecido por habitar em grandes áreas de floresta no Velho Mundo. Eles possuem a mesma aparência e característica de seus primos dos orcs selvagens, muitas vezes vivendo em um estilo de vida ainda mais primitivo do que os outros pele verdes. Vestindo apenas tecido de linho e pintura de guerra, com alguns até usando uma máscara tribal fortemente adornada com penas. Vanglória fútil. Dizem que você só se lembra das vitórias. Dizem que você passa mais tempo erguendo monumentos e batalhas passadas do que administrando o reino. Dizem que você é um idiota. Veremos quem é o um verdadeiro idiota. Talvez uma estratégia mais modesta. Bom, eu vou recrutar. Ah, se bem que eu vou recrutar muita coisa agora, né? Então vou pegar isso aqui, uma estratégia mais modesta. Maciço de granito. Vamos colocar aqui crescimento. No momento acho que não vai ter ninguém que vai querer atacar a gente daqui, porque a Kalida não odeia a gente tanto assim. Vamos terminar de matar essa facção aqui. Tá, não deu pra terminar de matar. Os exterminadores. Skaven são uma doença, um câncer e metástase. Vocês são uma epidemia e nós somos a cura. Conquistou vitória sobre os Skavens várias vezes. Vou colocar aqui agora o A. O chefe de guerra olha pra cima e uiva um imponente. Uau!
Os rapazes então repetem esse assustador urro ao investir em conjunto contra o inimigo. Ok. E aqui vamos colocar isso aqui que aumenta a agressividade em no exército do herói. A chave para manter os peles verdes sob controle é uma grande cabeçada dura para botar algum senso neles. Então aí agora a gente vai ganhar mais agressividade por causa do herói, eu acho. Tá, o musgo vai ser o responsável por fazer o cerco aqui, aparentemente. Ele e o exército auxiliar dele. Se tudo der certo, acho que a gente consegue. Só queria emboscar o exército do Grumbrindle. Que aí eu consigo me livrar pelo menos de um exército inteiro e só lido com a guarnição, que já tá forte por si só. Vocês também podem vir aqui me ajudar se quiser, tá? Cadê o Gorbad? Ô Gorbad! Mandando essa cidade aí, meu querido. Sério, você não vai conseguir nada com ela. Vamos fazer o caos ali nos anões. Todos vocês juntos. Bom, aqui não dá pra recrutar uns grandão, infelizmente, agora, né? Porque senão eu trocaria mais rapazes pra ficar mais forte comparado aos outros orcs aqui de baixo, mas por enquanto tá bom. Então agora que eu já tenho a redução aqui de recrutamento, né, fica mais fácil de montar o exército aqui pra gente. Então agora vamos pegar aqui alguns arqueiros. Então no caso, pega esse regimento renomado. Faz uns três desse. Bom, vocês são melhores, né? Menos liderança e menos armadura. Então não são melhores não. Tem nenhum outro Goblin de lança, né? Só esse aqui, na real. O de das montanhas, cadê? O das montanhas, eles são antigrandes, igual esses aqui. Então seria melhor pegar esses Goblins da noite aqui, como escudo de carne, que tem ataque de veneno pelo menos, do que esses Goblins aqui. Pega um aí. Já que é um exército de Goblins da noite, né? Vamos pegar o máximo de Goblins da noite. Pastor de novo. Goblins da Noite. Goblins da Noite são uma subespécie de goblins subterrâneos que habitam dentro das muitas cavernas e túneis das montanhas e bordos mundiais. Ao contrário de seus outros primos, os goblins da noite odeiam a luz de qualquer fonte e só deixam suas cascas subterrâneas durante as noites mais escuras, a fim de esconder o máximo de sua pele de qualquer fonte de luz possível. Eles são conhecidos por usar roupas muito escuras ou pretas que melhor protegem sua pele sensível à luz. Gnoblar. Os Gnoblar são o desdobramento das espécies goblins e compartilham o tamanho diminuto da raça, bem como sua natureza cruel e vingativa. A diferença mais notável entre eles e outras subespécies goblins é o nariz mais largo e mais gordo e a cor de pele verde azulada. Snotlings são as menores espécies goblins e podem ser encontradas como comumente em toda a sociedade de pele verde, como seus primos orcs e goblins. Eles têm o temperamento de filhotes extremamente entusiasmados e incontroláveis, e seus primos orcs e duendes em geral tentam. Orcs e goblins, na real, porque eu traduzi pra duendes, sei lá por quê. Em geral tentam capturá-los e treiná-los para fazer truques simples ou trabalhos básicos como buscar e carregar equipamentos. Hobgoblins estão entre as criaturas mais malignas do mundo de Warhammer. Hobgoblins são naturalmente mais altos e magros do que seus primos goblins, com alguns atingindo a altura de um orc adulto. Eles são, no entanto, extremamente maus, astutos e muitas vezes mais traiçoeiros em sua natureza. Eles se tornaram tão traiçoeiros aos olhos de sua raça que não há hobgoblins vivendo dentro da sociedade de pele verde a partir de hoje. Eles só podem ser encontrados como servos com os domínios dos Anões do Caos ou como membros de uma tribo vivendo dentro do canato hobgoblin das estepes orientais. Tá, onde que teve rebelião? Aqui? Já? Tá, então. Só vou me aproximar aqui. Bate nele aí, guarnição. Pronto. Cambele já era. Escudo encantado. À frente desse escudo mostra um guerreiro sendo abençoado por uma dama sem nome. Seu portador ganha a proteção desse selo, especialmente contra inimigos armados com projéteis. Tá. Quero meu exército, Gringor. Ok,
Chegar perto aqui, porque agora vão ter mais briga aí com os outros rapazes. Gringer, vamos botar mais liderança pra você, que é pra nenhum rapaz ter coragem de fugir do seu comando. E aqui vamos colocar treinamento de novo, assim a galera fica mega experiente aí pra batalha. Tá aqui, nossa manutenção já tá bem baixa, hein. Tá triste a situação aqui, meus amigos. Talvez eu não possa fazer muita coisa nesse exército. Bom, pega dois, porque eu vou pegar dois regimentos renomados aqui depois, né? Pode ser agora, na real. Carruagem também seria interessante ter nesse exército aqui. Bom, é bem provável que o Grumbindo vai querer me atacar se eu ir pra Caras a Caraca agora. A menos que eu consiga bloquear o exército dele. Aí ele não tem como me alcançar. E se ele não tem como me alcançar, talvez eu consiga fazer o cerco. Deixar construindo aqui umas paradas. E meu exército auxiliar vem aqui. E quem sabe até meu vassalo vem aqui dar uma força nesse mesmo turno. Só que o Grumbrindo pode ser que ele use marcha. Se ele usar marcha, acho que ele alcança meu exército. Mas aí talvez eu consiga pegar o exército dele separado da guarnição, né? Bom, sei que eu preciso aumentar minha renda aí, porque a parada tá triste, então... Deixa eu ver... Renda de saques, renda de spoiler pós-batalha aumentada. Isso aqui é muito bom de colocar também na cidade. Bom, vai construir o tesouro aqui primeiro, que é mais importante. Melhora o tesouro aqui. E o que mais é pra colocar aqui? Não sei. Sabe por que tem hora que buga que eu não consigo ver o que meu vassalo tem, que ele enxerga aqui no povoado dele? Eu tenho que chamar essa facção logo também, vassalo, porque senão a invasão vai chegar aí e eu não vou ter eles como meu vassalo. E eu quero muito ter os hobgoblins como vassalo. Só que pra isso eu preciso matar esses anões primeiro, né? E o Gringor tá muito longe pra fazer alguma coisa agora pra eu chamar eles em vassalo. Então seria mais um motivo ainda pra montar esse exército aqui e torcer para que eu consiga atacar eles lá em cima, né? Tá, se tudo der certo agora o Grumbrindo não vai vir para cima de mim, eu espero. Ele vai querer ficar quietinho lá na dele. Deixa eu só ficar atento aqui para ver o que vai acontecer. Subespécie de Squigs. Squigs da caverna, a variante mais comum dos Squigs. Grande Squig da caverna, uma variante maior do Squig normal da caverna. Tá, ele não quis ir pra cima, ótimo. E nem me atacar. Squig colossal, o maior Squig de todas as raças. Squig goba, uma variante estranha da caverna Squig que atira líquidos nocivos em seu inimigo. Hierarquia, começando com uma frase do Capitão Schutz, comandante mercenário. A maioria de vocês me ouviu contar sobre o General Craig Master e suas táticas para fazer com que os homens bestas lutem entre si. Bem, orcs são ainda mais propensos a isso do que os homens besta. Ou os homens fera, na real, né? Não há conflito entre líderes, mas em todos os níveis de orc e a sociedade goblin. A hierarquia de pele verde é dominada pelo conceito de força. Não há lei, portanto, nenhum crime. Se um pele verde se sente prejudicado, ele pode desafiar a fonte de sua queixa para uma luta de boxe. Uma vez que a luta acabou, o assunto é considerado resolvido. Os pele verdes não têm nenhum conceito de pena. Para qualquer pele verde, os fracos são simplesmente fracos. Ah, velho, era pra você ter ido pra Caras a Caraca, velho. Onde você tá indo, meu querido? Ia ser tão legal minha vassala me ajudando, velho. Poxa. Eles estão abaixo deles na sociedade, os mais fracos, no caso. Tá. Gringor também ganhou o exército aqui. Onde estão meus dentes? Um dos chefes que você mais confia voltou da invasão com as mãos vazias. Foi o que ele disse, olha lá a frase do The Office. Mas o capacete dele tá brilhando aqui só. Da onde que ele arrumou o tutu pra engraxar aquele capacete, hein? Exige os dentes. Eu vou perder a liderança. Não, exige os dentes. Brutamontes grandãos. A presença sombria de um orc musculoso e preeminente entre os goblins ajuda a manter a disciplina e os goblins concentrados no que importa. Esses selvagens, veio aqui algum exército. Deve ser a facção do Dubon. Provavelmente. Tá, primeiro na real eu quero fazer o cerco lá com o Musgi.
Então teremos aí. Infelizmente não vou ter a ajuda do meu vassalo, né? Que ia ser muito legal. E ele ignorou completamente meu pedido para atacar aqui. Vamos lutar. E aí a gente faz o circo lá embaixo com o Gringor também. E aí já vai ter dado tempo de vídeo. Ok, temos um grande cerco pela frente aí, meus coleguinhas. E vou tentar usar o máximo possível do exército auxiliar. Não do meu, porque o meu não vai recuperar tão rápido quanto o outro, caso ele morra, né? Então, todos vocês aqui. Fica aqui atrás no momento. Vocês aqui e vamos posicionar a galera aí agora. Então, aqui o portão, importante. Na real, eu já fiz merda aqui. Calma aí. Vocês, grupo 1, pra eu saber a diferença aqui dos exércitos, né? Tá, eu tenho uma magia aqui do explode-cabeça que vai ser muito útil pra gente. Tenho aqui um lança-setas, catapultas, pra incomodar os nossos queridíssimos inimigos nanicos. Tá, tem um regimento renomado aqui de orcs negros que vai ser muito útil pra conquistar o portão aqui, a muralha no caso, né? E pode ser o Goblin da montanha aqui, no outro lugar. Vocês vão só espalhar veneno na galera aqui. O Xamã fica atrás dando apoio. Vocês que aqui. Vocês de cavalaria, espera aqui. Rapazes, vocês vão empurrar ali o Arit. Os arqueiros depois podem atirar por cima ali. Musgi. Pode ficar aqui perto, você vai subir também. O Xamã espera aqui. Eu só quero deixar vocês o máximo possível pra cá. Porque senão vocês vão ser alvo das torres. Enquanto menos torres estiver atirando a gente, melhor. Tá, começa, pausa. Vem pra cá vocês. Vem aqui vocês. Vocês dois aqui. Vem pra cá. Vocês empurram aqui. Beleza. Pode vir pra cá vocês. Musgi se aproxima aí com o Xamã. Temos um desafio pela frente aí. Duvido que você vai conseguir destruir essa torre aqui, mas tenta, vai. Atira nos trigondeiros aqui, catapulta. Não persegue ninguém. Ainda bem que o Grombrindo saiu da cidade, facilita muito pra mim. Então vocês ficam aqui. Aqui mais ou menos. A música ia fazer um estrago nessa muralha aí. Ele tá com a espada do atormentador também, nossa, sensacional. Melhor de fazer ele subir pela torre aqui que vai ser mais rápido. Quase destruíram nossa torre. Eles têm algumas artilharias ali. Canhão e um lança-ancores. Mas não vai fazer tanto estrago assim na gente não. Principalmente o canhão. O canhão é muito difícil você usar em batalha de cerco. Quando você está no lado defensivo. Foi uma ótima distração mandar essa galera aqui pra botar a escada desse lado. E ainda assim vão ser bem úteis. Tá, o Xamã agora. A gente vai focar bastante nos marteladores deles, que eu não sei onde estão. Ou pode ser no Barba Longa mesmo, não tem problema não. Então, explode cabeça. Pou! Não dá quase nada de dano, sem melhoria, mas enfim, né? É magia. Cadê meu xamã? Traz o xamã aí pra perto também. Tá, primeiro passo aqui é dominar as muralhas. Vou dar uma olhada no sentimento renomado aqui, porque eu ainda não consegui recrutar ele, né? Já tô meio sujo de sangue, mas parece bem bacana. Como é que tá aí o portão? Vai quebrar.
Vocês agora são meu grupo 2 aqui de invasão, já que tem trolls aqui. Vocês vêm pra cá. Pode empurrar aqui, xamã, xamã, xamã. Fica aí, rapaz, bora. Vou mandar aqui uns dois rapazes do meu outro grupo pra dar uma força. Mais arqueiros também. Xamã, sobe aqui. É vocês, entra aí também. Vamos, vamos, vamos. Causar na deles. Chegamos marteladores aqui. Voltei, deixa eu fazer uma pausa aqui. Eu acabei de notar, inclusive, quando eu voltei da pausa, que o nome do xamã é Jackins. Só que me lembra do negócio do World of Warcraft lá. Leroy Jackins! Se você não conhece esse meme, jogue no YouTube agora. Catapultas, mirem nesses marteladores que estão aqui. Musgui, pode descer aqui. Magias. Olhar de Mork, toma um olhar de Mork aí. Pou! Eita, pô, acertou mais na gente do que eles. Então, vamos se aproximar aqui pra usar a espada do tramitador pra dar um debuff nessa galera. Pronto. Agora ninguém vai a lugar nenhum. Vocês podem subir aqui no muro. Vocês, rapazes, podem ajudar aqui a entrar no muro aqui, no portão. Que a muralha já é nossa, praticamente. Os orcs negros aqui fizeram. Eles têm destruição de armadura ainda? Nossa, essa galera é muito boa. Dano perfurante e destruição de armadura. É o combo perfeito. Cada golpe eles tira 30 de armadura. Quer dizer, não tira 30 toda hora, mas tira 30 em um golpe e aí fica nisso. Então vamos usar uma coceira chata aqui, dar uma sarna para os nossos inimigos. Dá uma coceira chata aí. Não dá para super lançar? Então só lança uma vez. Uma coceira chata pra vocês aí. Coceira! Toma sarna! Vem pegar esse alcaide deles aqui. This is gonna get messy! Os trolls são minhas unidades favoritas dos orcs. Eu acho muito legal os trolls. Tá um trânsito aqui, hein, gente? Step, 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 step. Tá, desce aqui vocês pra se esconder dessa coisa aí que tá. Tá difícil esse foco aí. Aqui já desistiram e acho que o resto também vai desistir agora porque. Foram dizimados, né? E eu machuquei quase nada do meu exército principal. O que é ótimo. Ok, uma batalha com sucesso aí pegando caras a caraque. E vem esses espólios maravilhosos aí. Então, eu poderia pilhar isso aqui e ganhar 13 mil.
que é muita coisa, mas eu vou spoilar e ocupar, embora vou gastar praticamente tudo que eu ganhar para reconstruir as coisas, mas enfim. É um de dragão, um elmo adornado conforme os padrões de escamas dracônicas, permitindo ao portador repelir chamas incandescentes e rajadas de fogo. Armadura 4, essência dano de fogo 25%. Tá, então vamos reparar aqui. Repara isso daqui também. E que mais? Construir a guarnição, que eu não quero perder a cidade, né? Eu devo ganhar algum bônus por pegar essa cidade. Afinal, é uma cidade importante. Talvez. Vamos aguardar pra ver. Musgi, coloca pra você, meu querido. Vou melhorar os trolls, seria interessante. É, vou melhorar os trolls, os garotão. Depois eu vou botar mais trolls no seu exército. Pode bloquear aí de novo o Grombrindle, se conseguir. Boa. Próximo turno a gente ajuda aí a atacar ele. Uma rebelião de Skaves aqui em Karak Azul. Gorfang. Vem pegar essa rebelião, querido. Não deixa ele ficar forte não, porque senão você vai perder a cidade. Eu acho. E aqui com o Gringor. Nós vamos transformar essa galera aqui em vassalo e partir pra Karak Norn. Então pode ir pra cima, Gringor. São só rapazes normais, então eu vou só resolver isso aqui. Não vou mandar meu exército atacar a da frente ali, porque eu quero pegar ela para subjugar. Então, Roubadentes, carruagem de lobos dos goblins. Depois que os goblins da noite perseguem e derrotam seus inimigos, só eles sabem que tipo de coisas profanas costumam se suceder. Martelo de Gork, essas máquinas grosseiras lançam rochas com tanta fúria que seus alvos pensam que o próprio Gork está os atacando. Carrasco, corte a cabeça do inimigo e o corpo morrerá. Assim são os exércitos e seus líderes. Executou os prisioneiros após as batalhas várias vezes. Armadura do Apostador. Ranald, o deus dos ladrões, trapaceiros, jogadores, abençoa essa armadura e aqueles dispostos a se arriscarem. Apunhalador. Não gostou daquele bicho? Então mande um apunhalador. Eles são como ladrões tinhosos, mas ainda piores. Tá, vamos colocar agora, Gringor. Mais liderança em batalha de cerco e batalha subterrânea. Seria interessante. Chefes de túnel são pele verdes com habilidades de gritar e berrar direções para o arrastão subterrâneo, numa situação de pouco espaço e visibilidade. Que isso aí vai ser muito útil alguma hora. Tá, só falta pegar Planalto Perdido e a gente transforma essa galera em vassalo e parte pra Karak Norn aqui e entrega toda a província pra eles depois. Na verdade eu vou esperar pra melhorar essa aqui, eu já deixo uma guarnição melhor. Cara com oito picos, seria interessante melhorar a guarnição aqui para melhorar o projétil, então melhora. Cara de drone, vamos colocar uma guarnição aqui, que pode ser que o Grombrindle decida pular para o outro lado aqui. Mas não vou gastar o crescimento não, só vou melhorar essa aqui. Tá, mas essa catapulta de Gork aí eu quero trocar aqui para esses arqueiros. Mas é do Gringor, que é com duas artilharias, top. Tá, eu vou só passar o turno pra gente começar a próxima parte já com movimento de campanha, né? Senão fica chato. Pega mais dois desse. Alright. Dois desse e. Na verdade, pega essa carruagem. Recruta uma carruagem. Beleza. E uma artilharia aí. Acho que dá pra brincar já com esse exército aqui. Pelo menos de atacar algum inimigo que não seja tão forte. Dá até pra pegar, na verdade, deixar mais dois desses, ou não. Posso fazer os últimos quatro passos serem dos goblins das montanhas mesmo. Então faz o seguinte, tira esses daqui. Pega dois desse der. Não, só dá pra pegar um. Ai ai. Tá. Paciência. E ataque de veneno pro exército inteiro é uma boa. Bom, então na próxima parte eu falo sobre a hierarquia, que não vai dar tempo de falar nessa, gente. Aí na próxima parte dá tempo de eu falar o capítulo inteiro. Então eu continuo a história dos orcs na próxima parte. História não, as características, a história já foi. Então o nosso A aparentemente se matou ali no Grombrindle. Sem eu ter pedido, mas enfim, né? Eles perderam algumas unidades. E os pilares de Grunin nem guarnição tem, então eles estão meio ferrados para se proteger ali.
Só destruir eles logo, que eu transformo veneno negro em vassalo. E aí, no primeiro turno da invasão, a gente vai ter um vassalo hobgoblin cheio de exército para atacar nossos inimigos. Mas assim, nas próximas invasões que ferrou, porque aí vai vir a facção do caos, né? E meus vassalos provavelmente não vão construir guarnição para estarem prontos para se defender. Isso que é o problema. Principalmente o Gorfang aqui, que vai ser o primeiro a encontrar a invasão, né? Os outros ali quase não vão sentir o impacto da invasão, porque vai vir mais em mim. Mas ele vai sentir. Aê, vassalo! Não, salva de palmas pro Eu Podrão! Caraca, velho! Tô impressionado! Aliança Militar? Nem ferrando, querido. Eu vou passar aí depois, vou te transformar em vassalo também. Caraca, o Eu Podrão! Agora me encheu de orgulho, velho! Karazakarak caiu. Um senhor de guerra de pele verde tomou a grande cidade de Karazakarak. Com seus imensos tesouros, nessa Karazakarak agora é terra dos. Está nas mãos de pele verdes e eles estão mais fortes do que nunca. Tá, o que eu ganhei com isso? Estrito, regimes não podem ser mantidos sem uma disciplina fervorosa. Passou vários turnos em um povoado com baixa obediência. Manutenção menos 10% para todas as unidades. Ai, que delícia de bônus. Nossa, velho. Adorei. Esse molde dos eventos, cara, é uma dádiva. Dos deuses Gork e Mork na oficina. Só isso que eu digo. A gente deve ter ganhado um pouquinho de tesouro também nesse evento. Bom, gente, então vai ser essa parte por aqui. Lembrando que se você gostou do vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos para ajudar o canal a chegar em 1.000 inscritos esse ano, se tudo der certo. Com a ajuda de vocês a gente chega. Já estamos em 610, hoje pelo menos, né? Então o canal está crescendo aí, no ritmo devagar de sempre, mas estamos lá chegando. Quanto mais for crescendo, a tendência é crescer mais rápido, afinal cresce meio que em progressão geométrica, né? A cada pessoa que entra, essa pessoa pode indicar para duas e assim vai e vai crescendo mais rápido. Então, conto com a ajuda de todos vocês para a gente chegar em 1.000 inscritos. Também tem o um link aí no Discord na descrição, se você pode entrar lá, participar da votação das próximas campanhas, conversar com os outros inscritos, marcar de jogar alguma coisa comigo ou com eles, porque tem muita gente lá conversando, tem um sistema lá de level bem legal que acho que vocês vão gostar. Então, certifique-se de participar da comunidade do canal lá no Discord. Então vejo vocês na próxima parte da campanha do. Eu ia falar do. Não sei do que eu ia falar, mas enfim. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Gringor. Até a próxima e falou.